Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre como começar a ler São Tomás de Aquino e pode ser frustrante para começar. São Tomás ele é um dos maiores filósofos de todos os tempos, se não for o maior filósofo de todos os tempos. E a terminologia dele às vezes é difícil de acesso. Embora o latim e a linguagem de São Tomás sejam é, relativamente simples, na verdade, ele é muito claro, ele é muito direto nas coisas que ele está falando. Ele não é, ele não tem uma linguagem obscura. Mas às vezes falta é um arcabouço de conhecimento conceitual para entrar na obra dele. É isso que eu quero ajudar um pouco a guiá-los é, quanto a isso. Né? Então, a primeira base é entender as fontes de São Tomás. Tem dois eixos principais de conhecimentos que vão ajudar a pessoa a entender a obra de São Tomás. Um eixo é a filosofia grega, especialmente a filosofia de Aristóteles. Mas para entender bem Aristóteles é necessário entender Platão. E algumas das coisas que São Tomás está usando, por exemplo, conceito de participação e tal, vem do Platão. Então, um certo conhecimento de Platão também é importante. O outro lado é o conhecimento da filosofia patrística, né? Em especial Santo Agostinho, mas também autores como São Basílio, autores como Pseudo Dionísio, eles podem ajudar bastante a, a, ao entendimento de São Tomás. De outro lado, ainda complementando esses dois eixos principais, os dois, então certamente sim, se fosse colocar Aristóteles e Agostinho, são os dois autores mais importantes. Para dar uma base que permita a pessoa entender São Tomás. Mas, fora essa, esse, esses dois lados, né? e, e por tradição patrística, eu já estou pressupondo aqui um certo conhecimento das Sagradas Escrituras, dos primeiros cristãos, que certamente isso influência demais mais obra de São Tomás. Fora esses, você ainda tem autores como Boécio, autores como Hugo de São Vítor, é, que iluminam parte do, da, das ideias de São Tomás. São Tomás faz, faz referência, embora às vezes crítica, a Anselmo, faz referência também. Um autor, claro, aí já é conhecimento mais avançado, mas é Alberto Magno, sem dúvida nenhuma, foi professor de São Tomás e ajuda a entender a própria cabeça de São Tomás. Mas acho que tem esse mapa de um, certo, um uma noção de Agostinho, uma noção de Aristóteles muito boa, já dá uma boa base para a pessoa conseguir ler São Tomás, né? Em especial, eu acho que quando a gente fala de Aristóteles, é, aqui a gente está lidando com várias coisas: a física e a metafísica, então noções da física e da metafísica. Noções das categorias aristotélicas, já ajudaria demais, noções de antropologia aristotélica e noções de. É, e quase tudo que Aristóteles fala é base para São Tomás, né? A ética, a política, então, enfim. Realmente, para a pessoa entender perfeitamente São Tomás teria que entender a terminologia aristotélica. Mas se a pessoa tiver uma certa noção do que é movimento para Aristóteles, quais são as categorias, o que é ato e potência, o que é essência esse tipo de estudo. Já vai ajudar tremendamente a interesse de São Tomás. De outro lado, né? É, se a pessoa entender conceitos agostinianos como iluminação, conceitos como aqueles que aparecem nas confissões de Santo Agostinho, a reflexões sobre memória, reflexões sobre a ordem, também a pessoa já está indo num caminho muito bom para estar tá preparada para a leitura de São Tomás. Então você tem esses dois eixos, né? Tem uma série de manuais é, que são bons. Agora, o problema é assim, eu sou muito cético com manuais no geral. E eu sempre acho que manuais assim atrapalham muitas vezes mais que ajudam. Então, o que eu gosto de indicar para as pessoas são manuais muito gerais ou que tratam da vida de São Tomás. Notoriamente, eu gosto do, do é, da Vida de São Tomás do Chesterton, apesar de ter um erro sobre o platonismo, e da Vida de São Tomás do João Amial, que é bem biográfica. Ambas bebem, de certo modo, da Vida de São Tomás do padre Reginaldo. Eu gosto também é, do livro do Copolston sobre São Tomás, eu acho, acho bem interessante. E num livro que em espanhol ficou chamado de Síntese Tomista, tem aqui no fundo, está aqui atrás, é, do padre Garrigou Lagrange. Gosto também da breve introdução ao tomismo do Cornélio Fabro. Eu acho esses os melhores manuais, assim, para começar. São muito famosos do, os do Torrel e do Gardeio. Eu não sou tão fã de ambos, porque eu acho que eles tentam ser muito precisos em alguns aspectos. E na medida que você precisa de mais, eles tentam dar descrições demais, você acaba divergindo um pouco daquilo que é propriamente a leitura da obra de São Tomás, de realmente adentrar um pouco melhor no, no, nos textos mesmo. Então eu gosto mais dessas biografias que eu falei e tal, uma coisa mais geral. E lendo essa parte mais geral, eu acho que se a pessoa começar com essas biografias, esses manuais mais gerais, ela pode pegar para começar a se afeiçoar um pouco a filosofia platônica, pegar a apologia de Sócrates. Os diálogos iniciais, ter uma certa leitura da República, para daí começar a ler Aristóteles. Então, Aristóteles, eu diria que assim, acho que o, o essencial para pegar São Tomás, para ter uma noção do que São Tomás está falando, seria a política, a ética, a física, a metafísica, as categorias e uma certa base da lógica aristotélica, do órgão. Né? Então, algumas partes ali, essenciais do órgão. Eu acho que isso seria o mínimo. Bom, isso é uma boa parte do corpus <laughs> aristotélico, mas essas seriam as noções essenciais, pelo menos, dessa, é, dessa parte da filosofia aristotélica, seriam indispensáveis. Agostinho, textos como é, o De Magistro, Contra Acadêmicos, Confissões, Cidade de Deus, ajudariam demais o entendimento de São Tomás. Né? Então, é, é, eu acho que aí já tem uma textos também clássicos como Didascálico, Diogo de, de São Vítor e a, a Consolação da Filosofia. Seria maravilhosa a pessoa ter uma noção disso, né? É, eu, eu acho assim que o, o eu, quanto a pessoa conhecer de, sei lá, São Basílio, ou. É, é Essa também faz diferença a muita coisa, né? Hilário de Poitiers, então, uns negócios assim, mas é, é um pouco mais, mais difícil. Mas a pessoa ter uma certa noção das Sagradas Escrituras também seria ótimo, né? E quando a gente vai para, Claro, isso aí dá muito estudo, sem dúvida, mas também. Vejam, no final das contas, por que, que a gente não está estendendo São Tomás? A gente não está entendendo porque a gente não tem esse arcabouço. Então, eu não tenho como virar a professor e falar assim, não, não, esse é. Teoricamente, eu, eu, eu já tô tentando ser reduzir a bibliografia para a gente adentrar com mais profundidade na obra de São Tomás, né? E uma certa noção da Sagradas Escrituras sempre é ótimo, isso isso eu não tenho dúvida. Eu acho que se afeiçoar Sagradas Escrituras é começar a entender um pouco do modo como São Tomás pensa, né? E aí, beleza, indo pra. E aí a gente foge, claro, com essa bibliografia que eu tô falando, desses chavões de fé e razão. Putz, cara, São Tomás foi o cara que harmonizou fé e razão. Sim, sim, perfeito, mas assim, o que que isso. Isso é muito pouco, certo? Não, São Tomás foi um pensador da igreja, assim. É, coisas assim, que chavões que pouco significam pro entendimento de São Tomás, né? Ou então, vagamente, a pessoa só faz assim, não, tem as quatro causas aristotélicas em São Tomás. Sim, sem dúvida, tem as quatro causas aristotélicas, mas é, aqui eu tô realmente preocupado em formar leitores profundos do, de São Tomás, né? Também, claro, é, o estudo do latim ajudaria demais a pessoa ser a ser estudiosa de São Tomás. Família Romana é muito bom. Gramática Latina do Napoleão Mendes de Almeida é muito bom. É, o Primos é bom, você tem vários materiais de latim E eu acho que fazer o estudo do latim realmente poderia é, Ter o estudo do latim pode ajudar demais a pessoa a entender São Tomás O grego é não é tão indispensável para o entendimento de São Tomás Embora, claro, a pessoa mais ou menos entender como que os termos filosóficos passaram do grego para o latim Poderia ajudar bastante, isso de fato seria uma coisa E dentro da obra de São Tomás, quais são os textos para a gente entrar assim começar a ler? Eu acho o texto mais fácil para se iniciar é a Suma de Teologia, a Suma Teológica. Porque, e daí eu recomendaria para vocês a tradução do. Eu estou aqui com a da Loyola no fundo, mas eu recomendaria para vocês a tradução do Alexandre Correia, embora ela tenha alguns problemas. Mas eu acho é, um pouco mais interessante para pegar. E assim, porque a Suma Teológica? A Suma Teológica foi escrita para ser um texto introdutório. São Tomás fala que é um texto para. Eu lhes dei leite não carne. Então, visivelmente, ele está ele, ele, ele descrevendo como uma, um texto de introdução. Claro, ele é um texto de introdução por o aluno de filosofia do século XIII, da Universidade do século XIII, que não é exatamente o nosso, é, o, nosso, o, no, o nosso estado de educação atual, certo? Quem quiser um pouco mais de contexto dessa cultura da época, vejam lá o meu vídeo também. Eu fiz um vídeo sobre São Tomás e o século das luzes, é bem interessante para explicar um pouco mais o contexto medieval. Mas assim. Basicamente, a suma teológica é um texto mais acessível sim. Você pode pegar uma temática específica. Se você entender que as teses iniciais são as teses opostas que ele está querendo colocar, entender mais ou menos a estrutura né, da disputácia, é, depois entender que ele está afirmando algo e os argumentos que ele está depois refutando as objeções, mais ou menos colocar a estrutura bem estabelecida da suma é, é um texto facilmente acessível. Assim. Você pode pegar a primeira parte da segunda parte para começar entender um pouco de antropologia humana, você pode começar pela parte da existência de Deus, aliás, outro livro de introdução a São Tomás muito legal é aquele é, Refutando o Neo-Ateísmo, do Edward Fazer, é muito bom como introdução, o Edward Fazer também tem, não sei bem em português essa, mas tem uma introdução bacana a São Tomás de Aquino, fora esse livro que também serve como uma certa introdução, Você pode começar pela existência de Deus. A pessoa pode pegar as virtudes da segunda parte da segunda parte, começar a ler um pouco sobre elas. Você tem vários caminhos, começar por questões específicas, o Tratado da Lei, a pessoa pode pegar lá. É, você começa a ter um outro caminho para começar a ler São Tomás, seria pelos comentários do Evangelho ou a Catena Áurea. Porque daí você já tem um texto base do Evangelho, e aí você consegue ir vendo esse São Tomás mais teológico, o modo como ele vai lidando com essas questões. A Suma contra os Gentios, às vezes, é defendida como um modo para começar. Eu não acho tão fácil assim a Suma contra os Gentios, tá? Porque ela entra em polêmicas de filosofia dos árabes do século XIII ali e tal, que não eu não acho tão, às vezes, fácil. É, eu acho que, às vezes, ela demanda mais pressupostos, por incrível que pareça, é, do que a Suma Teológica. Eu acho que, às vezes, o caso da Suma é, contra os Gentios é um pouco mais complexo. Outros livros, como o De Veritate, eu acho um dos mais elevados. Eu não acho nada introdutório. Entre a essência, é um texto de juventude de São Tomás, mas é um texto que não é tão fácil assim você entrar na terminologia dele e o ponto de discussão dele demanda uma certa bagagem metafísica, que às vezes uma pessoa consegue estar lendo a Suma Teológica sem ter essa bagagem. A Catena Áurea, ela é mais fácil porque São Tomás está pegando a tradição dos comentadores do Evangelho e colocando eles em ordem. E na, nos comentários do Evangelho, ele está pegando o Evangelho e destrinchando o, a, a, o, os, trechos, os trechos do Evangelho. Eu acho isso mais fácil, eu acho mais acessível. Eu acho que a, a catena áurea é até um dos mais. Assim, a pessoa não tem formação filosófica nenhuma, não passou por nada do trajetória filosófica que eu estou falando. Cara, se ela pegar a catena áurea, é capaz de ela começar a entender boa parte do que está escrito lá. Então, é, é, realmente, é, é um caminho interessante. Os textos de são Tomás, comentários aos livros de Aristóteles, são feitos para serem didáticos também. Eles não são os textos excessivamente é, de, difíceis. E uma pessoa poderia fazer os estudos do Aristóteles que eu citei como preparação para São Tomás, para ler São Tomás, considerando, fazendo eles em paralelo com a leitura dos comentários de Aristóteles, comentários de, Aristóteles, de, de São Tomás à a, a Ética é, e assim por diante. São Tomás tem comentários a vários livros de Aristóteles, né? É isso, gente. Essa é uma. É uma... É, é indicação, né, de como se preparar para São Tomás. Obviamente é uma, são anos de preparação para uma pessoa realmente ser leitora de São Tomás, conseguir ler bem a sua obra. Mas eu acho que é um caminho que vale a pena. Está falando do, um, dos, dos ápices da filosofia e, de fato, é, como disse, como disseram já vários, é, como disse, sei lá, Papa Leão XIII, né, e Patris, como diz a tradição, né, é, entrar em São Tomás é realmente você estar tá, Participando de um dos filósofos que mais abriram a janela da verdade eterna. Então, realmente é um caminho que vale a pena ser empreendido. Um grande abraço para todos, não deixem de se inscrever no canal, ativem o sino das notificações bote lá todas no sino das notificações, né? E procurem também meu site, o link vai estar na descrição do vídeo.